拠点だということということですね。でそれ、ですから彼女はそのことについて大変プレッシャーを感じているのではなかろうかということです。で最後 の、 ですね、質問だったんですけれども、あてしらくてもそれを、お relacionamento dela com os ídolos, que foi o papo veio pedir foto, e ela ficou surpresa, e esse contato que ela tem com o Wanderlei, com o Fedor. で最後の方はですね、彼女がですね、今までですね、プライドとかですね、で戦ってきたですね、レジェンドと言われているですね、ファイターたちとですね、とのお付き合いということですけれども、彼女はですね、ミノタオロとかですね、あとですね、このアーロンとかバンデンレイとかクラバーですね、フェードロ・プロコップとかそういった選手たちとのですね、良い、関係を持っているということですね。今でも友好的にお付き合いしているということです。Posso perguntar em português? Sim. Eu queria perguntar para a Gabi, a gente já tinha conversado antes sobre isso e você acabou colocando um pouco mais falou um pouco sobre o assunto, sobre luta em pé, que você está querendo nocauteá-lo, mostrar que você está evoluindo como atleta, principalmente na parte em pé. E a gente conversou e você revelou que estaria fazendo, você fez o seu camp com a Chrissy Borg. Eu queria que você pudesse explicar para a imprensa um pouco como é que foi isso e você também treinou com outro atleta muito bom, que é o Raymond Daniels, um lutador americano de kickbox, que com certeza contribuiu para o seu aprendizado. まずですね、今ポルトガル語で質問します。ですね、今までですね、ですね、クリス・ボルグとかですね、ですね、こう立ちながらのですね、こう対戦するということについてですね、どのようにですね、こうそれにこう対応していたのかということについてですね、について質問したいと思います。まずですね、最初はですね、クリス・ボルグとかですね、と練習をしていましたし、その後ですね、デイモンともこうトレーニングを積んできましたけれども、どのようにですね、こう対応し、それにこう立って試合をするということについてですね、対応していたのかについて教えていただきたいです。Na verdade, o plano A sempre vai ser o jiu-jitsu.まずはですね、基本はですね、いつもですね、充実です。Eu fiz isso a minha vida inteira e não tem como eu ser muito boa no boxe e muito boa no Muay Thai em pouco tempo. Na verdade, desde a minha primeira luta, eu venho treinando boxe com o Marco. E eu treino com grandes atletas, assim, com grandes nomes do MMA. E como o Anderson, que sempre para e me ajuda e corrige a minha técnica. A Cris, que eu fiz esse camp com ela, que a gente vai lutar no mesmo dia, que foi uma pessoa que me ajudou muito. Então você ter a chance de treinar com a melhor lutadora do mundo, você se inspira. Então, assim, foi a soma do meu treinador de boxe, do meu treinador de Muay Thai, do meu treinador de wrestling, para levar tudo pro meu jogo, que é o jiu-jitsu. Então, não espere uma Gabi que vá trocar um boxe perfeito, que vai chutar como uma lutadora de Muay Thai, mas podem esperar uma Gabi com um punch forte, com... Não uma Gabi como uma primeira luta, sem saber, né, tecnicamente o que seria, mas hoje eu já me enxergo dentro de um ringue, sabendo para onde que eu tenho que andar, sabendo esconder o meu queixo, sabendo dar um jab melhor do que da primeira vez, não me desesperar quando eu tomo um golpe. Então a questão é simplesmente a experiência. Então acho que com o tempo eu vou progredindo e vou melhorando. Pode ser que venha um nocaute nessa luta, pode ser que venha uma finalização, mas eu acho que essa luta, uma das duas vai cair. E não vai ser eu.
今まではですね、私はですね、有名なトレーナーたちとですね、ですね大きなですね、MMA ではですね、有名な方たちとですね、お付き合いすることができてきました。アンデルソンとの、アドバイスをいただいたりとか、あとはですね、クリス、彼女からもですね、かなりですね、サポートをしてもらいました。で、今までのですね、世界で、でも有名な、ファイターたちからですね、かなりのですね、指導とかを受けてきました。ですから、ですね、ボクシングで最高のガビとか、あるいはですね、キックで最高な、ムエイタイのですね、技で最高なガビとかをですね、は期待して、もらっては困りますけれども、経験を積んだガビはいます。ですから、私はリングの上ではですね、どこに行ったらいいのか、どのようにですね、ディフェンスしていいのか、どのようにですね、私の顎をですね、カバーしたらいいのか、そういったあとはですね、そのパンチを受けた時にですね、ですね、慌てない、そういった経験はですね、積んできていますので、ですから少しずつ私はですね、向上してきてる、きていってる、きて、してきてると思いますので、ですから今回の試合でもしかしたら私がノックアウトされるかもしれないかもしれませんけれども、おそらくですね、ですね、ノックアウトされるのは彼女だと思っています。A última pergunta seria, eu sempre procuro fazer essas perguntas toda vez que a gente se encontra para poder sentir pelo seu lado o seu sentimento acerca, mas ao mesmo tempo de ver a reação do público. Eu queria saber novamente como é que tem sido, novamente você está vindo aqui para o Japão, você está cada vez mais tendo contato com o público e dá para notar que o público está cada vez mais se apaixonando pela Gabi ali, cada vez mais conhecendo a Gabi, não só a Gabi atleta, mas principalmente a Gabi ser humano. Então como é que tem sido isso? Eu queria tirar essa curiosidade de você. Quando eu comecei a treinar MMA e as pessoas que tinham, os meus ídolos que tinham lutado no Japão me falavam sobre o fã japonês, eu não tinha ideia de como era. Até o meu treinador que está aqui, o Marco, ele levou um susto ontem, que a gente entrou numa loja e o menino começou a tremer e desacreditar que eu estava ali. Então, as pessoas aqui têm um respeito tão grande pelo esporte e pela arte marcial, que isso foi perdido. Assim, hoje se criam grandes ídolos que não tem história para vender luta. Então, assim, é muito importante vender a luta. Eu acho que o marketing é muito importante, mas o lutador tem uma história. Então, assim, eu tenho uma história por trás. Nada vai apagar o que eu fiz no jiu-jitsu ou outros atletas que estão lutando. Então acho que o Japão tem isso, de resgatar a essência da arte marcial e não criar ídolos que surgem somente por dinheiro. Então eu acho que as pessoas enxergam isso em mim. Lógico que todo mundo gosta de dinheiro, mas o dinheiro é a última coisa pra mim aqui. Eu gosto de lutar, eu gosto do que eu faço, eu gosto da minha profissão, eu gosto de ser diferente, eu luto por essa bandeira, assim. Eu luto pela bandeira da mulher independente, da mulher que tem o seu trabalho, da mulher que pode escolher, da pessoa que é pré-julgada pelos outros. Então, assim, o pré-julgamento é a pior coisa que existe. Então eu luto pela bandeira de que a mulher pode se vestir como quiser, o homem também, ou as pessoas não têm que ter preconceito por raça, cor, por trabalho, pela religião. Nós somos todos iguais. Então, assim, as pessoas olham pra mim e olham uma mulher grande, forte, sim, sou diferente dos outros. Isso me faz feliz. Então, existem muitas meninas em casa que não gostam do seu corpo, que não se aceitam. Isso acaba gerando uma geração atrás de um computador criticando os outros. Porque autoestima não existe autoestima. Então as pessoas olham pra mim, eu me amo do jeito que eu sou. Eu me amo forte, eu sou grande, eu tenho que me aceitar assim. Então as pessoas
se escondem atrás do computador. E eu quero mostrar para essa geração nova que o mais legal de tudo é você se aceitar. Gordo, magro, branco, brasileiro, mexicano, o que for. Me perguntaram na outra entrevista se eu tinha sido faxineira. Sim, fui faxineira, limpei casa, fui babá e não tenho vergonha nenhuma. Se precisar, faço de novo. Então, eu acredito muito no trabalho, eu acredito muito na realidade das coisas. Então, eu quero que essa nova geração não tenha vergonha de ser quem você é. Porque ficar atrás de um computador, de um celular, criticando as pessoas é fácil. É muito fácil hoje em dia você, essa geração ficar se escondendo de quem você é. E a crítica não me abala. E eu gosto de ser quem eu sou. Eu gosto. Sou grande, me aceito. E eu espero que essa nova geração de meninas se aceite magra, gorda, pequena, o que for. E achem nisso uma profissão. Achem nisso um espelho. E olhem pra mim, grande, forte, e falem: pô, eu quero ser igual a Gabi. Todo mundo pode realizar os seus sonhos, independente do seu biotipo, raça, religião, cor, sexo, o que for. いつも質問なんですけれども、いつも私はこのような質問をですね、ガビによくするんですけれども、あなたはですね、日本